right is Chris Pohrer-Korczynski. And Chris is a former councillor, former deputy mayor. And Chris is here today representing Mayor Rob Ford and be reporting back to the mayor on this matter. And who just came in is the Honorable Joe Volpe. And glad to see Mr. Volpe here today. Mr. Volpe was Immigration Minister of Canada for several years, up till like 2007. And then after that, in other positions in the government until 2000. In 2011, 2006, whatever. He's now president and publisher of the Courrier Canadais newspaper. So what we're gonna do here today is first, I'd like to just thank the sporting club for making this facility. Está aqui assim para agradecer e quero agradecer antes de mais ao Sporting Club de Toronto por nos teres concedido esta sala. And the very fact that Sporting donated this for free says what a concern this issue is in the community. Eles concederam esta sala de graça sem pagarmos no assunto que estamos a tratar aqui na comunidade portuguesa. I'll try to keep it as quick as possible, but what we're going to do here today is, why are we here today? Number one, this is not just a Portuguese meeting, even though it's mostly Portuguese here today. Because the problem isn't just a Portuguese problem. But the reality is that I would say most of the European workers, legal and illegal, in Toronto are Portuguese. O que acontece é que a maior parte dos europeus ilegais em Toronto, a maior parte deles são portugueses. But the number of Poles and Italians is really getting quite serious. O número de polacos e italianos também está a aumentar e está a tomar-se sério. Now everybody in this room is worried. Toda a gente nesta sala está preocupada. They're scared. E assustada. So the first thing, we're going to talk about three things here today. Vamos falar de três coisas hoje. Why is this happening? Porque é que isto está a acontecer? What are the consequences of the government's behavior? Quais são as consequências que está a acontecer, que o governo está a causar? And can anything be done? E se alguma coisa pode ser feita? Okay, now, the first question is, why is this happening? A primeira questão é, porque é que isto está a acontecer? Vocês conseguem ouvir aí atrás? Yeah. No. Não. Sim, quero ver. Ok. Ok, so Richard. Yeah. Ok. Mr. Volpe, he has to leave from the airport, I think, to pick somebody up. So he's going to be leaving us now, but it'd be great to hear from him right now to say a few words, Joe. Eu já vou ouvir para tirar umas palavras porque ele vai ter de sair dentro de minutos. Good afternoon, Richard, Vera, Chris, and everybody else here. Thank you very much for coming. Obrigada por terem vindo. Thank you for being patient enough to let me say a word or two. Obrigada. Louder. Ok. Obrigada por serem pacientes, por terem ouvido algumas palavras que ele vai dizer. One of my regrets is that, notwithstanding being very much a part of the Portuguese community, I learned to read it, but never to speak it. Ele sempre fez parte, lidou com a comunidade portuguesa, sempre conseguiu ler e ouvir, mas não conseguiu falar. But I understand just about everything you say, so be careful. Ele compreende, apesar de não falar, compreende, cuidado com o que dizem. I want to compliment Richard and his team for the work they're doing on this issue. E ele quer agradecer ao Dr. Richard Borax e à sua equipa pelo trabalho que têm feito nestes assuntos. As Richard said, I used to be the Minister of Immigration. I was a member of Parliament for 24 years, and am now the publisher of the only Italian language newspaper in the country.
E ele foi membro do Parlamento durante 24 anos, apesar de ter sido também ministro, e hoje é o dono do jornal italiano, o único jornal italiano, de língua italiana no Canadá. So this issue is very important, not only for the Portuguese community, for the Polish community, for the Italian community, but I've always felt immigration and these issues are what make Canada, they're important for Canada's future. Ele sempre esteve preocupado com os problemas, não é só dos portugueses, é dos italianos, dos europeus em geral, e ele sabe que a imigração é realmente um passo para o Canadá, um bom assunto para o Canadá. So, in the last few days, I started to work with a couple of my colleagues in the Portuguese language papers and the Spanish language papers. Ele esteve já em negociações com colegas dele de jornalistas de jornais portugueses e espanhóis para trabalhar. And what I wanted to do, and I wanted to thank Richard and his group for working with me on it, was to give these issues the publicity that they have never gotten. So our papers, and mine in particular, are there to highlight what needs to be done and how to resolve problems that you're too familiar with, and you shouldn't be, because they're a problem for all of Canada. O que ele faz e pensa e que tem dado e a publicidade tem feito nos jornais é o que pode ser abrir a luz para o que pode ser feito na migração para o Canadá. Now, I said I needed to leave. I wanted to, more importantly, to come by here first to show my support and our support. And I don't want to take anything away from what Richard and his group are going to say. I find him a gold mine of information and expertise. So I want to thank you publicly, Richard, and I want to thank everybody for helping us along. Over to you. Apesar de ele ter de sair, ele quer mostrar o suporte dele para com o Dr. Borax e saber que ele realmente é um expert em assuntos de imigração. E um obrigado. Thanks, Joe. Get down to bread and butter. I think we should start. Why is this happening? Because when people come, when I talk to people, they're confused. If you don't understand why this is happening, you won't understand how serious the problem is. E eu quero começar por dizer que as pessoas compreendam, porque se as pessoas não compreenderem o que é que está a acontecer, também não conseguem compreender o quanto sério isto é. It's a very serious problem because the government is ignoring all the laws. É um problema muito sério porque o governo está a ignorar todas as leis. And they're doing something disgusting. Estão a fazer realmente coisas terríveis. They're not looking at the companies or the workers. Eles não estão a terem atenção às companhias ou aos trabalhadores. They've made a list of countries they like and a list of countries they don't like. Eles fizeram uma lista dos países que eles gostam e dos países que eles não gostam. Now, I'm a conservative. Ele é conservador, doutor. We have a conservative government in Ottawa. Temos governo conservador em Ottawa. And I'm just disgusted what my friends are doing. E eu realmente lamento o que os amigos dele têm feito. But they're doing it. Eles estão a fazer isso. And so my loyalty is with my people. A lealdade dele para com o povo dele. And if we don't, but we cannot fight unless we understand the problem. Mas nós não podemos lutar se não compreendermos o problema. It's like something I've never seen before. É qualquer coisa que eu nunca vi antes. But I don't expect you to believe me. Mas eu também não espero que vocês acreditem nele. I expect you to look at the figures, the numbers. Eu espero que só espero que vocês olhem os números and see what's going on. E percebam o que está a passar. Okay, Anna, the first immigrants. O número de imigrantes.
which have come from different countries around the world. And the last year is 2012. Now, any idiot can see what's going on. Okay, China, Philippines, India, huge. In the northern European countries. And then the south and the east is a joke. You know, these are the immigrants. So there are just as many people coming from Burundi as Italy. There are more people from Mauritius and Burundi than Portugal. There are more from Senegal and Mauritius than Poland. Now, before, the government used to say that the Europeans did not want to come to Canada. Well, that is total nonsense. I spoke to the minister a while ago. And I asked him, how can you say Europeans don't want to come to Toronto when Toronto is full of illegal Europeans? So this chart here pretty well says everything. But if people aren't convinced, we'll go to the next graph. These are the work permits in 2012. 47,000 Filipinos, 22,000 India, and then we have the French and the English, and then we go down, Portugal, 1,200. You know, in 2012, there had to be at least 50,000 illegal Portuguese in Toronto. Em 2012, havia no mínimo 50,000 portugueses ilegais em Toronto. And although a lot of people in this room had LMOs and work permits, and still do. E a maior parte das pessoas nesta sala tem work permits e continuam a tê-los. The numbers don't lie. And since 2012, the number has gone down. Not up from Portugal and Poland and Italy. Next chart. Number three, Anna. Okay, now this chart here. So the first chart was about immigrants. So the southern and eastern Europeans are down. The second chart was work permits. O segundo gráfico era work permits. Southern and Eastern Europeans down. O sul e o leste da Europa bem baixo. Now what the government has done, the third chart. O governo tem feito no gráfico. They created a new, a while ago, they created what they call a holiday working, special working visa. Há uns tempos atrás o governo criou So the idea was that students would come to Canada as a holiday and work. Well, one fact they've done is use this visa as a special back door for English, Irish, and French. So this year, this goes now every year, boom, boom, boom. The French get 14,000. The Irish 10,700. And the English 5,300. So that's about 30,000. Now from these three countries, it's the only countries in the world that they, the young Irish,
the young French, and the young English, 30,000 of them, remember, 30,000, they can come to Canada, which means Toronto, and they can work with no contract, no LMO, nothing. They arrive, they automatically get a work permit for 2 years. 2 years with no contract. They work for 1 year. They write the language test. And bingo, they're immigrants. So for this program, what's the Portuguese quota? Zero. Zero. The Italian quota is a joke. A quota italiana é uma brincadeira. They gave them 1,000 places officially. Deram oficialmente 1,000. But then they've been only for 6 months. Mas em vez dos 2 anos só fizeram para 6 meses. So the Italian young people, os jovens italianos, after 6 months, depois de 6 meses, even if they got a job, mesmo que arranjem trabalho, they cannot write a test, não conseguem fazer o teste de inglês, 1 year. Porque eles precisam de 1 ano. So after 6 months they get an LMO. Depois dos 6 meses tem que ter contrato de trabalho também. Are they going to get it? We'll discuss that later. Vamos falar disso mais tarde. The answer is no. A resposta é não. And the Polacos are in the same position as the Italians. Os polacos têm a mesma posição dos italianos. So now you ask yourself, agora perguntem-se a vocês mesmos, as the numbers are pretty clear what's going on here. Os números são muito claros o que está a passar aqui. There's first class Europeans, a primeira classe de europeus, and there's second class Europeans. So, both for landed immigrants, tanto seja para a residência, for work permits, and for this holiday work program. E para este programa de férias. So then you ask yourself, well, why do they know what they're doing? Porque eles sabem o que estão a fazer? Maybe it was a mistake. Talvez fosse um engano. Well, let us see why they're doing it. Vamos ver porque é que eles estão a fazer isso. Is that the picture with Jason? The fine young man in the middle of the page. Jovem senhor no meio da folha. Is Jason Kenney. O nome dele é Jason Kenney. He's from Alberta. É de Alberta. He was immigration minister. Foi ele, o ministro da imigração. And now he's in charge of everything, work permits. He's also chairman of a committee in Ottawa. Ele é o chairman do committee. That controls everything. Harper is up here, he's from Alberta, and then our fine friend here, Jason, just below. Running everything. Well, this lovely picture was taken 2 weeks ago. Actually, last week, 2 days ago, or 10 days ago. And young Jason, the minister. Oh yeah, it was just before St. Patrick's Day. Yeah, that's right. Jason's Irish background. So he decided to give the Irish and English a St. Patrick's Day present. And he went there smiling. He went there smiling and signing. And what did they sign? Next page. Here's what they signed. March 14th, before St. Patrick's Day, they signed an agreement where young Irish and young English kids who have never worked in Canada, but and they will be certified by the English government, serão certificados pelo governo inglês, or the Irish government, ou pelo governo irlandês, as having had 2 years work experience, de que têm 2 anos de experiência de trabalho, never working in Canada, nunca trabalharam no Canadá, never paid 5 cent income tax, nunca pagaram impostos nem 5 cêntimos, they don't even know where Toronto is, nem sabem sequer onde Toronto fica. And they will come as immigrants. E vêm como imigrantes. 3,000.
3.000. That's in addition to the other 30,000. Now, with some of you folks are my clients in here. And in January 2013, I told you there was a new law. Ele disse-vos que tinha, havia uma nova lei. That if you work for 2 years, se trabalhassem 2 anos, in your trade, na vossa profissão, and you write the language exam, fizessem o exame de inglês, and you fail the exam, se falhassem no exame, that the government can still look at your application for a residency. O governo poderia continuar a olhar para a vossa aplicação para a residência. And the quota for that program was 3,000 families. E a cota para esse programa eram 3,000 famílias. And I, you know, I'm so stupid. I couldn't understand why they were not accepting applications. E ele também não conseguiu perceber porque é que eles não poderiam aceitar as vossas aplicações. Bingo! On March 14, em dia 14 de março, they openly gave away the entire 3,000 quota. Eles abertamente deram a cota completa to the English and the Irish young people. Para os jovens irlandeses e ingleses. Who've never been here. Que nunca estiveram aqui. Okay, that's why Jason is smiling in the picture. É por isso que o Mr. Jason está a sorrir na fotografia. So, now, it's very clear, it's 100% obvious, é 100% óbvio that to this government, para este governo, that it's not a question of do you know how to work, não é uma questão de saber se o trabalhador sabe ou não trabalhar, or does your company need you, ou saber se a companhia precisa de vocês, or have you paid taxes, se vocês já pagaram impostos. The only question is, where are you from? A única questão é, onde é que vocês estão? Onde é que vocês vêm? Now, in addition to the racist, the racial nonsense, em adição ao sem sentido processo racismo, we have the next chart. Nós temos o próximo gráfico. Because the Prime Minister and Jason are both from Alberta. O Sr. Jason é de Alberta. So what they, many people in this room, muitas pessoas nesta sala, have been thinking about going out west. Têm pensado em ir para o oeste, para Alberta. And logically, e logicamente, that makes sense. Isso faz sentido. Because look at the numbers. Olhem para os números. Again, 2012. Isto são gráficos de 2012. Western, the population of Toronto, a população de Toronto, and the population of Western Canada is the same. A população em Toronto e a população do West Canada, do West Canada é a mesma. They got 100,000, 98,000 work permits. Eles receberam 98,000 work permits. We got in Toronto, we got 21,000. E em Toronto recebemos 21,000. In construction, na construção, Western Canada got 13,000. West Canada recebeu 13,000. We got 1,700. E nós 1,700. With land and immigrant status, para os gráficos de 2,000 para residentes. The next chart, Anna, you'll see the chart there too. The last few years, nos últimos anos, between 2005 when Harper came in. Em 2012, you'll see, vocês veem, that the immigration to Western Canada has gone very high. A imigração no Western Canada está a subir. And in Ontario, we're going down very seriously. E no Ontário estamos a descer muito seriamente. Now, so a lot of people, muitas pessoas, have been thinking about to go out west. Estavam a pensar em ir para o Oeste. But Jason has an answer for that too. Mr. Jason tem uma resposta para isso também. Everybody in this room has heard. Toda a gente nessa sala ouviu. About the province of Manitoba. Que a província de Manitoba. Going to Portugal. Foi a Portugal. Looking for 100 workers. À procura de 100 trabalhadores. Everybody all excited. Toda a gente ficou excitada. Let's go west. Vamos para o Oeste. Correct.
So what do they do? O que é que eles fazem? You have to pass the language test to get a work permit in Manitoba. Vocês têm que passar o teste da língua de inglês para ter um contrato de trabalho em Manitoba. Forget all the other requirements. Esqueçam os outros requerimentos. You've got to pass the language test. Mas têm que passar o teste da língua. 95% of Europeans. 95% dos europeus. Speak English. Falam inglês. Enough to get around and survive. O suficiente para estar a viver. I mean, if you're laying cement, you don't have to write a poem. Se vocês trabalham com cimento, não têm que escrever um poema. But that's what they want. Mas é isso que eles querem. They are using language. Eles estão a usar a língua as an excuse como uma desculpa to run a racist operation. Para perseguirem com uma operação racista. Now, with Slavic people, com as pessoas eslovacas, and with people of the Mediterranean, e os pessoas latinas do Mediterrâneo, it's considered impolite. É considerado falta de educação. To tell the truth sometimes. Dizer a verdade algumas vezes. But we will now go to the truth. What's happening here? Nós agora vamos para a verdade. O que é que está a acontecer aqui? Because if you don't understand what's happening, se vocês não compreendem o que está a acontecer, you won't understand the solutions. Também não compreendem as soluções. What's happening is this. O que está a acontecer é isto. In Canada, no Canadá, not just now, não só agora, but for many, many years, mas por muitos, muitos anos, microphone, Richard, microphone. There was a feeling in Ottawa. Há sentimento em Ottawa that there must be an English-French balance. Deverá haver francês-inglês, equilíbrio francês-inglês. Which is fair. O que é justo. Because they have to keep the country together somehow. Eles devem manter o país junto, de alguma forma. But that English-French idea. Mas essa ideia francesa-inglesa has gone further than that. Foi mais além do que isso. And what Harper has done, que o Harper está a fazer, he is extending the idea, ele está a levar a ideia from language da língua to culture, para a cultura. Now, Anna, if you go back one, go back to, there's the picture of Jason, and then it says below that's the news release. So in the news release on March 6, 2014. No dia 6 de março de 2014. The Minister of Immigration. O Ministro da Imigração. Chris Alexander. O Sr. Chris Alexander. Explained why he was giving all the priority to the superior Europeans. Por que estão a dar prioridade aos superiores europeus. And this is the key to everything. This is why we have the meeting today. Por isso é que estamos a ter a reunião hoje. Because this is the key. Isso é a chave. The minister said. O ministro disse that the government values the strong relationship between Ireland and Canada. O governo apoia forte. O governo apoia os valores e as tradições entre o Canadá. Because of our shared values, shared values. Por causa das nossas partilharmos os nossos valores. That means that the Irish, they think like we do. Isso significa que os irlandeses pensam como nós. They have the values that we have. Eles têm os mesmos valores que nós temos. The law does not give the minister permission to say that. A lei não dá ao ministro, não dá permissão ao ministro para dizer isto. To say that the Irish, we respect their values. Dizer que respeitamos os valores dos irlandeses. And therefore we can give them higher quotas. E por isso podemos dar cotas mais altas. That logic is illegal and immoral. Essa lógica é ilegal e imoral. And in Canada, it's playing with fire. E no Canadá é brincar com o fogo. Because if the Irishman is superior to me, se o irlandês é superior a mim,
So what am I? Quem sou eu? Now, what's happening here? O que está a acontecer aqui? Is we are going back to the Canada. Vamos para trás, para o Canadá. That existed when I was a young boy. Que existia quando ele era uma criança. I don't know if Chris remembers, he's younger than me. When I was a young guy, quando ele era uma criança, I didn't speak a word of English when I went to school. Não falava uma palavra de inglês quando foi para a escola. I was 5 years old. Tinha 5 anos. Which is normal because nobody speaks English when they're 5 years old in Toronto. Ninguém fala inglês quando tem 5 anos em Toronto. So the little Irish boys beat the shit out of me. Os pequenos, os miúdos irlandeses batiam-lhes na escola. And they would say, speak white. E diziam, fala branco. Speak white. Well, that's nice. Isso é bem. And that's what's happening again. Isso é o que está a acontecer agora. It's not gonna happen. Não vai acontecer. And you have to understand what people don't understand. Porque as pessoas não compreendem. Is the powerful connection. É a poderosa conexão. Between the English Empire. Entre o Império Inglês. And French. E francês. And immigration quotas. E as cotas de imigração. You know, for maybe people in Toronto or in this part of the city. Talvez as pessoas em Toronto ou nesta parte da cidade. They ask, why do we let so many guys in from India and those places? Por que é que deixam vir os fulanos da Índia e de outros lugares assim? Why does the government give priority? Por que é que o governo lhes dá prioridades? Because the English and the Indians have been doing business for 400 or 500 years. Porque os ingleses e os franceses têm feito negócios entre os países durante 500 anos. And it's very clear that Otto would rather have Indians and Portuguese, Italians and Poles. É por isso que claro que Otto prefere os indianos, paquistaneses, em vez dos portugueses. No, it may not be polite to say that. Não será muito educado dizer. But I'm not a priest or a politician. Ele não é padre ou político. My job is to understand the problem. O trabalho dele é perceber o problema. And then find a solution. E encontrar a solução. But if we don't get to the key of the problem. Mas se nós não chegarmos à chave da questão. There won't be a solution. Não haverá solução. So it's not polite. Não é educado. But it's reality. Mas é a realidade. So the question is, will we be able to defeat all of this history and racism? Será que nós estaremos capazes de lutar com esta histeria e racismo? Yeah, I think we will. Acha que sim. I'll explain in a second why. Eles explicam em momentos porquê. But the last chart. The second last chart, sorry, and the PNP chart. O gráfico do PNP. I put this PNP chart here. Pôs este gráfico do PNP aqui. Because everybody in the community. Toda a gente na comunidade. Goes to church every Sunday. Vai à igreja todos os domingos. Lights a candle. Acende mais uma vela. And waits for a company to give a PNP sponsorship. PNP is important. O PNP é importante. Because that's the only way now. Que é a única forma agora. To avoid Ottawa. De evitar Ottawa. And their language-based racism. E o problema da língua. Is the PNP program. É o programa do PNP. Now this chart is interesting. Este gráfico é interessante. Because once again. Uma vez mais. Ottawa has given all the PNP quotas to the other provinces. Ottawa deu uma quota do PNP para todas as outras províncias. What this chart means is that Alberta and Manitoba, Alberta, Saskatchewan, Manitoba. O que este gráfico significa é que Alberta, Manitoba e Saskatchewan. They can make their own laws. Eles podem fazer as próprias leis deles. Or language. We'll have questions in a second. É um programa que as companhias se responsabilizam pelo trabalhador, em que tem que ter mais de $1 million no Ontário, 5 trabalhadores no cartão. In English? Well, PNP, every province has the right to make its own immigration rules. And
The problem is this, that Ontario's quota today is only 1,300 families. Ok, o PNP, cada província tem a sua cota. No Ontário, atualmente, hoje, a cota é de 1.300 PNPs por ano. We have a population of 12 million. E nós temos uma população de 12 milhões. In the province of Saskatchewan, na província de Saskatchewan, Manitoba is better. The province of Manitoba, a província de Manitoba, their population is under a million. A população é menos de 1 milhão. And their quota is 10,000. E a quota para lá é de 10 mil. So we are 12 million with a quota of 1,300. E nós temos uma população de 12 milhões com uma quota de 1,300 PNPs. Manitoba, 1 million, quota 10,000. E uma quota, Manitoba, 1 milhão de pessoas e uma quota de 10 mil. And the province decides if language is necessary. E a província decide se a língua é necessária. Therefore, the western provinces, as províncias do oeste, in theory, em teoria, they can make you all immigrants, podem fazê-los a vocês todos imigrantes, if you don't speak English. Se não falarem inglês. But if you go out there to help, I send people, I send clients to Western Canada. E ele enviou trabalhadores, clientes para o Western Canada. And they all got sent back. E todos foram enviados para trás. They can't get jobs out there. Porque não conseguiram obter trabalhos lá. Whether it's racism, whether I don't know what it is. Não sabemos o que é, mas não sabe se é racismo. But there's not too much hospitality out there. Não há muita hospitalidade lá. Now, in addition to the racism, em adição ao racismo, there's also the reality of money. Há também a realidade do dinheiro. Our friends from India and the other places, os nossos amigos da Índia e de outros países, they make big money. Pagam muito dinheiro. Big money. Muito, muito dinheiro. And what their goal is, o objetivo é, is to planning for January 1, 2015. Eles planeiam em janeiro, de 1 de janeiro de 2015. That's where this is all going. Isso é para aí que tudo caminha. And the reason you're all scared, e a razão pela qual estão todos preocupados e assustados, and not just the workers, e não só os trabalhadores, but the bosses too. Os patrões também. Because the bosses are also very, very worried what's happening. Os patrões também estão muito, muito preocupados com o que está a acontecer. Because the bosses have lost control of immigration. Os patrões perderam o controle da imigração. And if they're losing it, e se perderem isso, Richard, to microphone. Richard, to microphone. They lose control of their job sites. E se perderem isso, perdem o controle também dos postos de trabalho. And we all know what's happening in the job sites in Toronto lately. E todos sabemos o que está a acontecer nos job sites em Toronto ultimamente. The bosses are in trouble. Os patrões estão em problemas. They're losing control of the job sites. Estão a perder o controle dos job sites. They can't control how much to pay their workers. Não conseguem controlar quanto é que estão a pagar aos trabalhadores. They can't control who works, who doesn't work. Não conseguem controlar quem é que vai, quais são os trabalhadores que trabalham ou não. Am I right? That's right, people. And not just the small subcontractors. E não só os pequenos subcontratores. But the big Italian contractors. Mas os grandes contratores italianos. Everybody is getting hit. Toda a gente está a ficar It is so serious. É tão sério. That some people. Que algumas pessoas. Say that many contractors. Muitos contratos. Big and small. Grandes e pequenos. May just slow down construction this year. Provavelmente vão ralentir, portanto, porem com passo de espera a construção este ano. Am I right? Yes, I'm right. Why? Because the bosses don't know if they can make any money because they've lost control of the job site. Porque os patrões não sabem se vão perder dinheiro porque perderam o controle dos job sites. And if that happens, there's going to be layoffs. E se isso acontecer, vai haver layoffs. If that happens, Toronto's in trouble. E se isso acontecer, Toronto vai ficar com problemas. Now, why do I say this? Por que é que eu estou a dizer isso? Because that has to be more worried than immigration. Porque é mais preocupante do que imigração. Because the people aren't working, they have no money. Se as pessoas não trabalham, não têm dinheiro. But they can't pay me. This is a disaster. Não podem pagar, que é um saco. My wife will not be happy. Minha esposa não fica feliz. So, but nobody is stupid.
Ninguém é estúpido. The government knows what's happening. O governo sabe o que está a acontecer. So why are they risking this? Porque é que eles estão a arriscar isso? Here's the answer. Aqui está a resposta. Because on January 1, 2015, no dia 1 de janeiro de 2015, the government wants to make a new law. O governo quer fazer uma nova lei. And you can Google. Vocês podem ir ao Google e ver. EOI, expression of interest. Portanto, EOI, expressão é construção. Under the new law. Uma nova lei. A boss. Um patrão. If the boss wants to hire a worker. Se o patrão quiser empregar um trabalhador. A foreign worker. Um trabalhador estrangeiro. The boss can't make the deal with the worker. O patrão não pode fazer o acordo com o trabalhador. The boss will say to Ottawa, I want a bricklayer. O patrão vai dizer a Ottawa que quer um bricklayer. And Ottawa will say, oh, we have a list of 653 bricklayers. Nós temos uma lista de 653,000 bricklayers. And guess where they're all from? E adivinha de onde é que eles estão? Bangladesh. Bangladesh. Why? Porquê? Because you have to write and pass the language exam in order to be accepted as a cement finisher in Toronto. Porquê? Porque tem que passar um exame de inglês para ser aceito no como cement finisher or bricklayer in Toronto. This is not a joke, it's real. Isto não é brincadeira, é verdadeiro. I mean, it is a joke, but it's a real joke. É uma brincadeira real. So, why do I say all of this? Por que ele está a dizer isto tudo? Because I don't want to mislead anybody. The situation is really, really bad. Eu não quero educar ninguém, mas a situação está mesmo muito má. And then there'll be some people say, oh, Borax is making, he's making it bad because he wants to make more money to scare people. Muita gente poderá dizer que o Borax está a assustar as pessoas e que quer assustá-las para fazer mais dinheiro. You know, what's true, o que é verdade? Is for the last 30 years, nos últimos 30 anos, there's been a balance. Há um equilíbrio, tem havido um equilíbrio. In Toronto. Em Toronto. There's been the unions making money. As uniões fazem dinheiro. The companies making money. As companhias fazem dinheiro. Lawyers making money. Os advogados também. And the workers making money. E os trabalhadores também. If they wanted to pay income tax and become immigrants, good. Se quiserem pagar impostos e ficarem imigrantes, está bom. If they didn't want to pay income tax, good. Se não querem pagar impostos, também está bem. And they'd go back and forth. Se vão e vêm. And life would go on. E a vida continua. And slowly, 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 that balance has been broken. Lentamente, esse equilíbrio tem sido quebrado. November 2010, they started arresting people at the airport coming back. Em novembro de 2010, começaram a prender as pessoas quando regressavam no aeroporto. They said last year they were squeezing contracts. O ano passado começaram os primeiros contratos. They refused to accept applications from workers unless they spoke perfect English. Recusam-se a aceitar as aplicações para residência a não ser que falem bem inglês. And now they come up. Microphone. December 31 this year, last month. No dia 31 de dezembro de 2013, dois meses ou três atrás. Richard, speak to microphone. They started squeezing even harder. Começaram a espremer ainda mais. They want money now for advertising. Agora querem dinheiro para anúncios. Money for applying for an LMO. Dinheiro para apelar para o permiso de trabalho. They denied all LMOs for everybody in January. 90%. Só uma parte. Eu disse, espera, não, é contrato, o LMO. Agora eles querem também dinheiro. Before the folks on the workers would go from lawyer to consultant, seeing who could do it, who had the power to do things. Antes os trabalhadores iam de conselheiro, de advogado, para saber quem é que poderia fazer melhor ou mais rápido. And now they realize nobody has any power to do very much. Agora perceberam que ninguém tem poder para fazer muita grande coisa. And now we have the new law, EOI law for January 2015. So we have a disaster. Nós temos desastre. I just wanted to make that clear. Só quero fazer isto claro. Now the question is, a questão agora é, can anything be done? Alguma coisa poderá ser feita? Well, the first thing you have to realize,
A primeira coisa que tem que perceber. And this is not the first time. Não é a primeira vez. No, in normal times. Em termos normais. Immigration is 50% law, 50% politics. A imigração era 50% lei e 50% política. When the balance is broken. Quando o equilíbrio é quebrado. Like now, como agora. It's 110% politics. É 110% política. If the problem is political, se o problema é político, then the solution must be political. Portanto, a solução também deverá ser política. And that's why this meeting. É por isso, é o porquê desta reunião. Now, first, I give you all the bad news. Primeiro dei-vos as más notícias. How horrible it is. O quão horrível é. And not only is it horrible, but end of the last chart. It's expensive. É caro. So people don't want to pay money. As pessoas não querem pagar dinheiro. If it just wasted. É só perder. And the last chart I got here is what a worker from Portugal, Italy, or Poland has to pay. O que é que trabalhador de Portugal, da Itália ou da Polónia tem que pagar? And what somebody from Irish or England or France has to pay? E quanto é que tem que pagar um português, holandês ou francês? E o que tem que pagar um português? And this is just for work permits. Isto é só para work permits. You folks pay a lot of money. Vocês pagam muito dinheiro. And the other guys pay nothing. E os outros não pagam nada. So the question are, questions are, does it make sense to continue? Isto faz sentido continuar? What are the options? Quais são as opções? Option one, opção um, is to hide. É esconder. Just hide and wait. Esconder-se e esperar. That was always the traditional option. Isso era sempre a opção tradicional. It used to work. Costumava resultar. Many people here for many, many years. Muitas pessoas estiveram cá durante muitos, muitos anos. The question is, will that work this time? A questão é, será que isto funciona desta vez? Well, if you look at the facts, se vocês olharem os factos, the answer is, it won't work. A resposta é que não funcionará. Why? Porquê? Because before, immigration was a fight between the companies and the unions. Porque antes a imigração era uma luta entre as companhias e as uniões. The lawyers. E os advogados. Now we have the English, we have the racist situation. Agora temos a situação racista. And we have the open government plan. E abertamente, o plano aberto do governo. To eliminate all of the illegal. De eliminar todos os ilegais. European workers from Canada, from Ontario. Todos os trabalhadores europeus ilegais no Ontário. And those who are legal to make them illegal. E aqueles que estão legais fazê-los ilegais. And get rid of them too. E correr com eles também. And bring in the Bangladeshis. Trazer-os do Bangladesh. Why? Porquê? Money. Dinheiro. Officially, the government says it's language. They speak English. Oficialmente, o governo diz que é a língua porque eles falam inglês. That may be a little part of it, I don't know. Poderá ser pouco, maybe, não sabe. Maybe, no, I don't know. Não sabe, talvez sim, talvez não. But the real reason is that the average family from South Asia will pay up to $50,000 for a work permit to come to Canada. A média de uma família de países do leste, não do leste, do Médio Oriente, paga cerca de $50,000 para vir para o Canadá. And of that, about half goes to the lawyer and half disappears, you know, to Ottawa. I don't know where it goes the other half. Metade disso vai para advogados e outra metade desaparece, não sei para onde. So don't underestimate, no, every week now, in my little office, todas as semanas no nosso escritório, we get emails from Bangladesh. Recebemos e-mails do Bangladesh. From recruitment companies offering us cement finishers, bricklayers, whatever. Companhias de recrutamento que nos oferecem cimento finisher, bricklayers, o que a gente quiser. Now, people in this room think, ah, but the Bangladeshis, they can't build anything. Only we know how to build things. As pessoas aqui nesta sala pensam que os do Bangladesh não conseguem construir nada, só nós é que conseguimos fazê-lo.
But the reality is, they built Kuwait, Dubai, Singapore, Hong Kong. They know how to build. Eles, a questão é, eles sabem como construir. Eles construíram Kuwait, Singapura, Hong Kong, eles sabem trabalhar. But that's not the important point. Esse não é o ponto importante. If they get rid of 100,000 of you guys, se eles correrem com centenas de vocês, and they bring in 100,000 and 50,000, that's a lot of money. E se eles trouxerem centenas a 50 mil, é muito dinheiro. And that's what it's all about. É sobre isso que é. Okay? So back to the question. Voltando à questão. Can this be stopped? Pode isso ser travado? Should you hide? Deverão esconder-se? Should you? Or should you fight? Ou deverão lutar? Those are the two options, yeah. Those are the two options. So the first question is, we know the problems with hiding. A primeira questão é, nós sabemos os problemas com esconderem-se. The next question is, does it make sense? Are we going to win? Mas a próxima questão é, isso faz sentido? Será que nós vamos ganhar? And if we win, quanto? E se vencemos, quando? So, number one, although there can never be any guarantees that we will win, nunca poderá haver garantias que poderemos ganhar. You know, Canada is a great country. O Canadá é grande país. But the key to winning, a chave para vencer, is you have to ask. Vocês têm que pedir. If you don't ask, não pedimos, you don't get. Não obtemos. You go to the restaurant downstairs. Vai ao restaurante lá embaixo. If you don't ask for a glass of water, you're not going to get a glass of water. Se vai ao restaurante lá embaixo e não pede copo d'água, não vai receber copo d'água. It's the same with immigration. É a mesma coisa com a imigração. If you don't ask, you don't get. Se não pede, não vai obter. You have to remember that. So our friends from India and all the other groups, nossos amigos da Índia, de outros grupos, they ask, they get. Eles pedem e eles obtêm. I'm not being funny. When the gay community wants, they ask, they get. The Punjabis, they ask, they get. Os Punjabis, Iranians, the Jews, they ask, they get. Okay, so the question is, you have to ask. Tem que pedir. No. Well, asking, does it work? Pedindo, isso funciona? You have to remember. Tem que se lembrar. That since 1970. Desde 1970. No Portuguese, or Italians, or Poles have come to Canada under normal laws. Nenhum dos portugueses, italianos ou polacos vieram para o Canadá debaixo de leis normais. Language was always the problem. It wasn't language, it wasn't money, it was education. There was always a problem since 1970. Desde 1970 sempre houve problema. Se não era a língua, era o dinheiro. Se não era o dinheiro, era a educação. Qualquer problema sempre. So if the Portuguese and the Poles, if they did not come by normal laws, how come there's so many in Toronto? Se os portugueses e os polacos não vieram debaixo de leis normais, por que há tantos em Toronto? Because there are always special programs, special deals with the government. Porque houve sempre programas especiais e acordos especiais com o governo. And these special deals always came because people squeezed the government. Esses acordos sempre vieram porque o povo começou a havia pessoas que espremeram o governo. In 1975. Em 1975. We brought in 3,000 retornados from Angola and Mozambique. E ele, em 1975, trouxe 3 mil retornados de Angola e Moçambique. 1980, em 1980, we brought in 3,000 Azorians after the earthquake. Em 1980, trouxeram 3 mil açorianos depois do tremor de terra. We convinced the government there was a problem. Convenceram o governo que havia problema. In 1986, there was an amnesty. Em 1986, houve uma amnistia. In 1991, em 91, we convinced the government to bring in 7,000 Portuguese construction workers. 7,000. Em 1991, começou a trazer 7 mil portugueses da construção. In 2007, we got a small quota for a few families. E em 2007, conseguiu uma cota pequena para famílias portuguesas. And with the exception of marriage applications and some sponsorships,
com as aplicações de casamentos e sponsorships. The large number of Portuguese have always come in because of political squeezing. O grande número de portugueses sempre vieram para, por causa da pressão de que foi feito. The same with the Polacos. O mesmo com os polacos. Chris knows that it was only the 1980s. All the Polish guys in Mississauga, they came because of the special anti-communist immigration program. A maior parte dos polacos de Mississauga vieram na altura de 1980 por causa do problema anticomunismo que eles tinham. So those were not normal laws. It was a squeeze. Não são leis normais, são leis que são espremidas. So and people want to go home. They're tired. So I get back to the last point now. Will we win and how do we do it? Does it make sense to fight? O último ponto é, vamos vencer, vale a pena lutar? Sim, vale a pena. We'll get to questions in a second. Vamos a questões em segundos. First thing, everybody has to decide individually. Cada pessoa tem que decidir individualmente. If they want to suffer the pain of staying in the system. Se querem sofrer a dor de ficar no sistema. I make money when people stay in the system. Ele faz dinheiro quando as pessoas ficam no sistema. Of course, I like the system. Por isso ele gosta do sistema. But I understand the pain, it's expensive, it's stressful, there's no guarantees what's going to happen unless it's a political squeeze. Eu também compreendo que é estressante, é muito dispendioso, mas se não houver pressão política, digamos. So everybody has to decide, every family has to decide individually, do they want to suffer the pain of staying in the system? Cada família deverá decidir individualmente se valer a pena de ficar no sistema. I cannot push, I will not push. Ele não vai pressionar ninguém, nem vai preferir ninguém para ficar. For those people who decide to go illegal and hide and then wait to see what happens, I don't know what's going to happen later. Maybe they are smart, maybe they are stupid, I don't know. As pessoas que querem ficar ilegais e que se querem esconder, ele não sabe o que vai acontecer no futuro, não sabe se eles vão ter sorte ou não, se vão ficar. All I do know is if you're illegal, o que ele sabe agora é que se ele fica ilegal, it's going to be harder to make you legal. Será muito mais difícil para torná-lo legal. But that's a decision everybody has to make. Mas é uma decisão que toda a gente terá de tomar. My job is to see to make sure that the Italians, because let's not be stupid here. The Italians are the key people. Não vamos ser estúpidos aqui. Nós sabemos que os italianos são a chave da questão aqui, as pessoas com mais poder. You see, the Polacos, they fight first and then they think. Os polacos lutam primeiro e depois pensam. Whereas our Italian friends, first they think and then they find solutions. Os italianos primeiro pensam e depois encontram as soluções. But the Portuguese are important. For two reasons. Number one, and I made a big mistake. Número um, ele fez grande erro. I thought that the Italians didn't care about the Portuguese. Ele pensou que os italianos não se importavam com os portugueses. I thought they would. Pensavam que eles que os poderiam apunhalar pelas costas. It won't happen. Não acontecerá. You know, people like Mr. Volpe. As pessoas como o Sr. Volpe. They've decided. Decidiram. Because it's my decision means nothing. A decisão do Dr. Horácio não significa nada. It's the decision of other people that means something. É a decisão de outras pessoas que significa alguma coisa. And when they decide that Canada must have 100,000 more Southern Europeans. Quando eles decidem que o Canadá deverá ter cerca de mais de 100,000 sul-europeus do sul, digamos. Then Canada will have 100,000 Southern Europeans. O Canadá vai ter 100,000 europeus do sul. It's not a question whether Mr. Volpe and his friends will win. They will win. Não é uma questão se o Sr. Volpe e os amigos vão vencer. Eles vão vencer. The question is quando, because of the pressure of everybody in this room. A questão é saber quando, por causa da pressão de toda a gente nesta sala. And I can tell you the decision has been made. That these people will not stop. E eu posso vos dizer que a decisão já foi tomada e que estas pessoas não vão parar. Because business is business. Negócios são negócios. But personal is personal. Mas pessoal é pessoal. And nobody wants to go back to speaking white. E ninguém quer voltar ao tempo de falar branco. It won't happen.
Não acontecerá. Not this country. Não neste país. And I'm nobody. Ele não é ninguém. Other people know what they're doing. Mas outras pessoas sabem o que estão a fazer. So it's important that the Italians, the Portuguese, the Poles and the others have to be seen that they will fight. É preciso que os outros povos, os polacos, os italianos, assim, que vai haver uma luta. The problem is, o problema é, the Portuguese community, na comunidade portuguesa, it's controlled by five people. É controlada por cinco pessoas. We all know that. Todos nós sabemos isso. And if, there's a time to tell the truth. É verdade para dizer a verdade. And there's a time to é tempo para dizer a verdade. To bullshit each other. E é tempo para enganarmos uns aos outros. This is a bullshit time. Now the point is, where do we go from here? Onde vamos depois daqui? Now, the most important people in the room, as pessoas mais importantes nesta sala, are the bosses, the employers. São os patrões, os empregadores. They have power. Eles têm poder. We will be contacting all of them. Vamos contactá-los todos eles. And they're going to have to show the courage. Eles deverão mostrar a coragem. To visit people like Charles Souza. De visitar pessoas como o Sr. Charles Souza. Cristina Martins. Cristina Martins. Joe Estácio. Joe Estácio. And the other people who want either have or want to have a political position. E outras pessoas que queiram ou que irão ter posições políticas. These are all good people. São pessoas boas. But if they, politicians are interesting folks. Políticos são pessoas interessantes. If they only worry about one thing. The vote. Só se preocupam com uma coisa, o voto. And right now the Portuguese political people e agora, are too comfortable. Os políticos portugueses estão muito confortáveis. The Italian politicians are now worried. Os políticos italianos agora estão preocupados. The Portuguese aren't. Os portugueses não. So they have to worry. Têm que se preocupar. But the problem with the Portuguese, the Polish politicians, the Polacos will worry about. The problem with the Portuguese community is this. O problema da comunidade portuguesa é este. They're very polite. São muito educados. They're polite. Sometimes I go crazy. Algumas vezes ele fica louco. And I insult people. E ele insulta pessoas. And I'm being a barbarian. É quase bárbaro. Polaco. É polaco. But the Portuguese are always polite. Os portugueses são sempre educados. So I cannot ask them to be rude. Não posso pedir a eles para serem rudes. But in 1975, and in 1980, in 1986, in 1991, in 2006, the community was polite, but it was tough. Em 1975, 1980, 86, 91 e 2006, eles foram educados, mas eram muito duros. And we have, the Italians have to see that the Portuguese are serious. Os italianos têm que ver que os portugueses estão sérios na luta. Because if the Portuguese aren't serious, se os portugueses não estiverem sérios, then why should the politicians be serious? Correct, Chris? So, we started lobbying on February 6th. Começamos a lobbying dia 6 de fevereiro. This is the next step. Este é o próximo passo. My office, nosso escritório, will be pushing everybody to stay in the system. Iremos puxar toda a gente para ficar no sistema. They don't have to listen to me if they don't want. Não tem que ouvir o Dr. Horácio se não quiserem. But the reason I want to be in the system, a razão pela qual os querem no sistema, because if you don't make applications, porque se não fizerem aplicações, the minister will say, o ministro vai dizer, if there's no applications, se não há aplicações, nobody wants to stay in Canada. Se não há aplicações, ninguém quer ficar no Canadá. So, the workers and the companies want to guarantee before they spend the money for an application. Os trabalhadores e as companhias querem uma garantia antes de começarem a gastar o dinheiro para fazer as aplicações. And they're right. E têm a razão. But then I got a problem. Because if there's no applications, the government will say, well, they're not serious. Fuck them.
excuse my English. Se não, eles têm razão em querer ficar a saber se o sistema funciona ou não, mas se não tem garantias. No entanto, se não houver aplicações, então o governo vai dizer assim, vamos fazer, se não há aplicações, se lixem. Ok, so, while I make, so my job as a simple little lawyer, o trabalho do doutor é o simples trabalho do doutor, do advogado, is to squeeze my clients, é de exprimir os clientes que stay in the system. Para ficar no sistema. And if we lose once, twice, 10 times, I don't care. Se ele perder uma ou duas ou três ou 10 vezes, ele não se importa. I get paid once. Ele só é pago uma vez. We can do the advertising once for a year. Yeah. Do I have a charge for that, Anna? No. So basically, under the new system, no novo sistema, my office bought 45 advertising spots on the computer. In the newspaper, we pay $600 for 1 year advertising. O nosso escritório comprou uma vez de 45 anúncios que são válidos por um ano em dois sites do que o governo, websites que o governo sugeriu e num jornal canadiano, que é o caso do Sr. João Bol, Correio Canadense. Esse anúncio é válido por um ano, ou seja, paga hoje e daqui a um ano, tenhamos ou não meter uma, duas ou três contratos, o anúncio mantém-se válido, não tem que pagar outra vez. So we try to keep the cost down, but still people are right. Why should they do anything if there's no guarantees? Nós tentamos baixar os preços, no entanto as pessoas continuam a ter razão. Porque é que nós devemos fazer alguma coisa se não temos garantias? Well, I'm going to proceed no matter what happens. Ele vai continuar, não importa o que aconteça. With Volpe and his people and the others, it's gone so far we can't pull back. Com o seu Volpe e as pessoas dele já foram tão longe que não poderemos voltar para trás. I think there's been some success. E acha que vai haver algum sucesso? Not just because of us. Não só por causa de nós. But now the province of Ontario is realizing they got to do something. Mas agora o governo provincial de Ontário percebeu que tem que fazer alguma coisa. And they will announce shortly. E brevemente anunciarão. An increased PMP quota. Que irão aumentar a cota do PNP. From 1,300 to 5,000. De 1,300 para 5,000. And this will help tremendously. Isso vai ajudar tremendamente. Those companies. Aquelas companhias that are a little bit bigger and want to help their workers. Aquelas companhias que realmente já são um pouco grandes e que querem realmente ajudar os trabalhadores. Now the problem with the program, the program is good for bigger companies. O programa é muito bom para as grandes companhias. But there are two problems. Mas há dois problemas. Number one is the bigger companies. Número um é que as grandes companhias, many, not all, but many, muitas delas, did not want to help the workers. Não querem ajudar os trabalhadores. Because Portuguese workers have a very bad reputation. Porque os trabalhadores portugueses têm uma má reputação. They leave the company when they become immigrants. De deixarem as companhias quando ficam imigrantes. And the law, e a lei, wants to help the company. E essa lei é para ajudar as companhias. But the workers, 5 minutes after they become immigrants, they're gone, escapado. E os trabalhadores 5 minutos depois de ficarem imigrantes vão-se embora. Well, whether it's right, whether it's wrong, I don't know. Se está certo ou errado, não sabe. But the companies don't want to help workers and disappear. Mas as companhias não querem ajudar trabalhadores que depois se vão embora, desaparecem. So now, and before I used to tell the companies, do not make a PNP. Because if a worker disappears 5 minutes after he becomes an immigrant, the government will not give the company a new PNP. O problema é que depois que o trabalhador sai, digamos, 5 minutos depois de ter ficado imigrante, posteriormente a companhia quer ajudar outro trabalhador e não pode ajudar esse trabalhador. So the workers and the companies have to put a bit of water in their wine. Os trabalhadores e as companhias deverão pôr um pouco de água no vinho deles. I'm asking the workers to guarantee, give their word, that they'll stay with the company for at least a year. Nós temos pedido aos trabalhadores que deem a palavra deles aos patrões,
que ficam nas companhias no mínimo mais um ano após ficarem imigrantes. And I'm asking the companies to relax and help some of the workers. E temos pedido às companhias para relaxarem um pouco e começarem a ajudar alguns trabalhadores. And I think a lot of companies, a lot of workers now have put some water in their wine, and I think we're going to have a lot of success with the new PNP quota for companies that have more than 5 payroll workers. Eu penso que nós vamos ter algum sucesso, mesmo com algumas companhias que já falámos, em que eles vão relaxar, vão começar a fazer contrato. So that's one bit of good news. I think it's very good news. So I've given you all the bad news. I've depressed all of you. Now we have to come out of the grave. The PNP is going to be good. Now, there's other things happening with the PNP I can't tell you. But there's negotiations going on with the province of Ontario to use that 5,000 quota, de usarem essa quota dos 5,000, to help as many Europeans as possible. Para ajudar o maior número de europeus possíveis. But that's even more reason why Charles Souza and Christina Martins have to be squeezed. And Anna Ballion, if you do nothing else, of a lot of you people, a lot of you guys and gals, you know Charles Souza, you know Christina Martins, and you know Anna Ballion. Time to squeeze them. I mean, squeeze hard. É a altura de vocês começarem a escrever. Todos vocês conhecem Anna Ballion, Cristina Martins, Charles Souza, mesmo o Sr. João Eustáquio. Todos conhecem. É a altura de os começar a pressionar para que eles façam alguma coisa. Not one month from now, but now. Não daqui a mês, mas agora. Okay. If they do not help you now, then basta, you know. If the Portuguese leadership does not come now and talk to Charles Souza, why? Because so far I've been complaining about Stephen Harper, who's my leader. But the reality is that under the rules, the province of Ontario has a 50% interest in immigration. Segundo as regras, a província de Ontário tem 50% de interesse na imigração. E tem poder, tem que ser pressionado neste momento. Charles Souza. Now, I can squeeze my friends. Ele pode espremer os amigos. And I'm really squeezing them hard. Pressioná-los. But somebody, now I know that Souza and Ballion and Stacchio and Martins are going to hate me. Ele sabe que o Charles Souza, Ana Bailão, o Stacchio e Cristina Martins odeiam, de certeza. That's too bad. É muito mal. But if you folks, a lot of you guys are from the same village as these people. A maior parte, muitos de vocês são da mesma cidade ou aldeia dessas pessoas. They may have married your cousin. Provavelmente até casaram com as vossas primas. Everybody knows everybody. Toda a gente conhece toda a gente. And starting tomorrow, I'm going to be squeezing those four. Começar amanhã, eu vou começar a pressionar esses quatro. And they won't pay any attention to me. E eles não vão pressionar, prestar nenhuma atenção ao Dr. Borax. Number one, I'm not Portuguese. Número um, porque não é português. Number two, I'm not a liberal. E número dois, porque também não é liberal. So they're going to ignore me. Portanto, irão ignorá-lo. But I'm telling you, the next 2, 3, 4, 5, 6 weeks are crucial. Because that quota will be announced, and if we don't get a bigger piece of that quota, a lot of you guys will be packing your bags and going back to Europe. As próximas 3, 4, 5 semanas, 6 semanas é importantíssimas. São importantíssimas porque se a quota vai ser anunciada, se nós não tivermos uma parte desses 5,000 PNPs anunciados, muitos de nós precisamos. So let's think positive. Vamos pensar positivo. I gave these speeches in 1975, in 1980, 1986, 1991,
in 2006. We want something every time. Sempre que ele fez este discurso em 75, 81, 91, 2006, ele sempre ganhamos alguma coisa. So there's no reason why you think that this is something different. It's not different. Vocês pensam que há alguma coisa diferente? Não é nada diferente. The only difference is that I've never seen the community leadership so divorced from the community. E ele nunca viu antes os líderes da comunidade tão divorciados da própria comunidade. With the Italians, it's under control. Os italianos estão sob controle. Okay. But with the Portuguese, that's the only disaster. The Palazzo, they'll get resolved somehow. So starting tomorrow, you all have to think. Are you going to hide? Or are you going to stay in the system? And number two, will you squeeze the gang of four? And I'm going to be pushing everybody. I'll give you all the information on our blog. Daremos todas as informações no nosso blog. All the workers can look at it. Todos os trabalhadores poderão ver. As I'm sure a lot of you guys know the group of four. Todos vocês conhecem o grupo dos quatro. But for the bosses, para os patrões, we're going to be contacting them individually. Irão ser contactados individualmente. To squeeze the gang of four. Para exprimir o gang dos quatro. Yeah. Also, the clubs are important, but we'll discuss that later. So I don't want to bore people. That's it. So is it time for questions now? Is it time for questions? That's it? Any questions? Alguém tem perguntas a fazer? You know, I'll tell you, simply phoning them, talking to them, email them, phone, having a coffee with them. You know, the power of the, can I tell you a story? Okay, when the Ukrainians or the, why is Prime Minister Harper in Kiev this week in Ukraine? Because 10,000 Ukrainians get on the email and squeeze them. Whenever our Jewish friends want something, there's 25,000 emails squeezing. So we will, on our blog, we're going to give all the emails, all the phones, and we have other things to do also. But phoning and emailing is the best. And if you know them, order a cup of coffee, just go talk to them. Well, forget how important they are. Go and see them. A melhor solução era mandar e-mails ou telefonar. Eu já telefonei várias vezes, já lhe cheguei mensagem ou já. Ele não tem dado resposta às mensagens. Já mandou e-mail ou não? Mas tem um. Mas consegue saber, o e-mail dele consegue ver no Google. Mas eu já deixei várias mensagens, já telefonei várias vezes e ele não dá resposta. Já está aqui. Exatamente. Já está aqui. Well, you know, Joe's an intelligent man. He's a good man. He wants to be the member of parliament from Davenport. And I think if you invite him to your club, invite him to your organization, talk to him and keep pushing. And then... O João está aqui, é uma pessoa inteligente e de certeza se o convidar para o seu clube, as suas organizações, ele certamente irá porque ele quer ser membro do Parlamento. É um candidato, ele quer ser candidato a membro do Parlamento. Mas eu tornei esse papel por causa da Madeira, porque o presidente mandou, e ele não atende, ele disse que é como sempre da casa da Madeira, e ele não atende os suportes. Chicou on through casa da Madeira. Well, that's it. Well, we can have a...
Keep squeezing, keep squeezing, keep squeezing, keep squeezing, keep squeezing. Mantenham-se a pressionar, não desistam. Mesmo que ele não responda, insistam sempre. Tell your friends to squeeze. Digam aos seus amigos para continuar a pressionar. Make life miserable. Faça-lhe a vida deles inferno. If my life is miserable, Joe's life should be miserable. Se a vida dele inferno, a deles também deve ser. Spread the pain. Prêmio. Anybody else? Any other questions? My suggestion is when they find it in public, when they find it in public, go to them, let the other people know. You can find it. When you see them, where's the people? Yeah, you know, he's right, because one thing I've learned about the Portuguese community is it's a big community, but it's a small community, and everybody sees everybody all the time. And if you see them on the street, just ask them, what are you doing about all this suffering? People are suffering. Businesses are, not just people, but businesses are suffering. O que sugeriu este senhor, que é um empresário, é que as pessoas, se o virem na rua, se os virem essas pessoas na rua, vão ter com eles e pressionem com eles a pedir a resposta às vossas empresas. It isn't just construction. Last week, how many bakeries were visited? Okay, the bakers, the butchers in Toronto are worried. You know, they're so scared about guys, immigration coming, knock, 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 hello. A sexta-feira passada, uma história passou, não é nosso cliente, o senhor telefonou, se o vir na rua, nem sei se ele está aqui, eu não o conheço, se o vir na rua não o conheço, ele ligou para o escritório porque em Mississauga, o restaurante chegou a chegar a Farol, a imigração bateu à porta e prendeu uma senhora ilegal. Porque agora, mais do que nunca, muita gente gosta muito de fazer favores ao vizinho do lado, hein? Faz um telefonema à imigração e acusa. Essas pessoas devem ficar ricas com isso. Acontece que muita gente está a fazer isso e a... Não esta semana passou, ou outra anterior, eles tinham passado restaurantes, supermercados e churrasqueiras de padarias em Toronto e prenderam duas pessoas no mesmo. E prenderam duas pessoas numa das padarias coincidentes. Like I said before, the big problem is that people are ashamed they have a problem. O maior problema é que as pessoas sentem vergonha de que têm um problema. They think they are isolated. They're the only ones with the problem. Que eles querem fugir do problema e não há solução. Acontece, porém, outra situação que eu me lembrei agora. Muita gente diz, não é verdade que eles estão a deportar. Estão mesmo. A escola do meu filho pequenino, ele, nas últimas duas semanas, duas famílias foram deportadas. De alunos lá da escola. Contados, os diretores da escola é contado. The next problem is people think that with spring there's always something positive happening. Muitas pessoas também pensam que na primavera há sempre abertura, agora vamos buscar o ar. And people think with spring the flowers will bloom and the work permits will come. As pessoas pensam que a primavera vem, as flores nascem e os work permits também vêm. The minister told Chris that in April there's going to be some changes on LMOs. Que em abril haverá algumas mudanças nos contratos. And you know what? I think there will be. E sabem que ele acha que vai. And I think it's going to be easier to get them. E também acha que vai ser mais fácil obtê-los. But that doesn't solve the language problems to make people immigrants. Mas isso também não resolve a situação de pôr as pessoas imigrantes, o problema da língua. Okay. So. Anybody else? Any other questions? That's it? Okay, people, then. Well, ladies and gentlemen, I just want to thank Richard Borax and the team for providing us, all of us, with information that's very valuable. O Sr. Cris quer agradecer ao Dr. Borax e à equipa dele pelas informações e boas que elas têm. I'm a former Toronto City Councillor. I retired 11 years ago from Toronto City Hall. Ele é ex-conselheiro da cidade de Toronto, formou-se há 11 anos atrás. And why I'm proud to be here representing the mayor of the city of Toronto. Faz eu estar aqui com orgulho de representar o presidente da Câmara de Toronto.
Because your communities, be it the Portuguese community, the Italian community, the Polish community, help build this great city. And it's the responsibility of government to treat these communities with respect. So I want to tell you that I took down a lot of notes and that I'm going to inform the mayor of the city of Toronto so that he could add whatever pressure is necessary on senior levels of government. E ele vai tirou várias notas aqui assim, vai falar com o Presidente da Câmara de Toronto para tentar pressioná-lo na ordem, no sentido de ele pressionar o governo também. I also want to thank each and every one of you for coming out today. Também quero agradecer a cada de vocês por terem vindo cá hoje. Not to give up hope. Não desmorecer e deixar a esperança. And most importantly, join us to fight. O mais importante é lutem. Thank you very much. If anybody wants to talk to any of us, we're going to be over here, so feel free to come up. Any questions that you have, we will we'll keep you informed. Do we have everybody's name and all that? Okay, we have everybody's name, so we'll keep you informed. Okay, thank you. Okay.